Vamos proclamar? Três vezes o título desta mensagem? Vamos lá? Cuida! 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 Quem que falou isso? Quem que falou essa frase? Então nós vamos ver isso hoje à noite, tá? Isso, essa frase está na Bíblia, tá? Nós cantamos agora há pouco, a igreja é meu lar, a igreja é meu lar, nunca mais vou vagar. É uma afirmação muito ousada. O que move a história humana, o que move a, a espécie humana, é a busca, é a procura. A busca é científica, tudo bem. Mas o homem também desde a sua existência, desde que existe aqui na Terra, tem buscado algo que a maioria não conseguiu encontrar. É a razão da sua existência. O homem busca coisas materiais e vocês todos buscam coisas materiais. Vocês querem ter um bom celular, vocês querem ter uma boa roupa, vocês querem ter um bom carro, Tá certo, irmãos? Isso não é, não é pecado. Isso é algo que o Senhor nos dá e devemos agradecer ao Senhor se Ele nos dá essas coisas. Mas tem uma coisa que os homens buscam, a maioria não encontra. Mas nós, jovens da igreja, precisamos ter: é o lar. Não é o lar físico. O lar físico todos têm. Alguns. Tiveram experiências traumáticas na infância. Eu oro por vocês. Vários de vocês vieram ter comunhão com a gente. Da situação da sua infância e tudo. A gente sente a dor de vocês. Outros tiveram um lar, com, lar normal. Foram criados por pais que amam o Senhor. Não estou falando do lar físico. Estou falando do lar espiritual. Quando a gente tem um lar normal... O que, que a gente sente? A gente sente paz e a gente sente descanso. A melhor coisa para um ser humano é poder descansar no final do dia. Quando eu era criança, coisa boa era che chegar em casa. Eu era uma pessoa um pouco anormal, eu gostava de ir para a escola. Nas férias eu mal podia me conter, eu comprava todos os livros e estudava todos eles antes da aula começar. Fazia todo exercício de matemática, quando começava as aulas já tinha feito todos os exercícios. Mas eu sou uma pessoa anormal, então não posso servir como padrão. Mas quando a gente voltava da escola, em casa, que coisa boa. Lá estava a comida da mami, da minha mãe, tinha o amor dos pais, tinha... tinha tinha os irmãos, tinha o Miguel, <laughs> mas nós nos convertemos, estamos em paz agora. Não, mas o aconchego do lar é algo, irmãos, que não tem preço. Depois eu me casei. Quando a gente termina o um dia de trabalho, vai para casa, puxa, tá lá a esposa esperando. Quando a esposa trabalha também, os dois chegam em casa, os dois se encontram. Não tem preço isso. E Deus colocou isso no coração do homem. Tem muitos jovens que ainda não se casaram e querem se casar. E eu, Deus sabe, eu carrego vocês no meu coração. Eu oro por vocês para que vocês possam se casar. Matematicamente, não sei como isso vai ser possível, porque eu olho aqui <laughs> e olho ali. Hoje de manhã, eu falei: Senhor, as contas não fecham. <laughs> Mas, o que, que eu posso fazer? <laughs> Mas eu oro por vocês. Eu carrego isso no meu coração. Quando chega a certa idade, todos querem ter um lar para poder, poder ter uma família. E é uma coisa tremenda ter um lar onde a gente possa ter o descanso. Tem casais jovens que já brigam. Né? Quando chegam em casa não tem paz, não tem alegria, não tem descanso. Eu tenho dado muitas palestras para casais, enquanto de casais, eu digo, a vida é tão curta já. Vamos ter qualidade de vida, vamos resolver as diferenças. Para mim, irmãos, não vai ter ninguém igual. Todo mundo é diferente. Vamos aprender a apreciar as diferenças que nós temos. Valorizar. Olha o meu corpo. Não tem um, uma, nenhum membro igualzinho ao outro. Embora são, sejam parecidas. O meu olho esquerdo e o meu olho direito são diferentes. As palpa, o meu olho esquerdo é duplo aqui nas pálpebras. O meu olho direito é singular, é simples. Então, eu puxo toda hora para poder tornar ele duplo também, mas não consigo. Eu aprecio a diferença, minha orelha de esquerda e direita não é igual. Às vezes, quando ouve, você vai assim: o, o direito não ouve direito, o esquerdo ouve melhor, então, hã? Ah? Temos que apreciar as diferenças. Bom, tudo isso que eu estou falando porque, irmãos, nós queremos ter também descanso, um lar no nosso espírito, no nosso coração. E eu sei que muitos de vocês, embora vocês se reúnam, Embora vocês pratiquem, entre aspas, a vida da igreja, muitos de vocês ainda não encontraram o lar. E eu espero que nesta conferência você encontre o seu lar. Você não apenas se reúna na igreja, você possa realmente sair daqui com a convicção, dizendo: Este é o meu lugar. Esse é o ecossistema que Deus me deu. É aqui que eu vou crescer. Aqui fala, ainda na primeira estrofe: Se alegra o meu coração, a luta cessou. Cristo se dispensou como vida a mim, que porção. Cristo se dispensou como vida. Ele me deu vida. A luta cessou. Eu sei que tem luta, muita luta. No coração de vocês, muito conflito. Alguns sentem que essa luta está difícil de vencer, lutas em todas as áreas. É por isso que hoje de manhã, Pedro e eu, quando estivemos aqui, eu li aquele versículo, então quero ler de novo com vocês. Vamos abrir em Mateus capítulo 11, versículo 28. Por isso que Jesus fala: Vinde a mim, todos os que estais cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Esta conferência é um chamamento do Senhor, é um chamado do Senhor para que você, querido jovem, querida jovem, venha ao Senhor. Vinde a mim, todos que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. O aliviar aqui é eu vos darei descanso, mas no, se, no seguinte sentido. Nós pararmos tudo o que estamos fazendo. E nos acalmarmos diante do Senhor. E Ele vai encher o seu tanque. Ele vai suprir-lhe suprir todas as necessidades. Vinde a mim todos os que estáis cansados. Se você não está cansado e sobrecarregado. Talvez não precisa ir ao Senhor. Mas se você se sente cansado e sobrecarregado. O Senhor quer que você venha até Ele. Eu sei que tem jovens que estão bem. Estão bem. Mas ainda assim, o Senhor falou: os sãos não precisam de médicos, e sim os doentes. Eu posso estar bem, mas ainda assim eu quero ir ao Senhor. Porque sempre há momentos de crise, de conflitos na minha vida. Talvez hoje esteja bem, e amanhã vem um conflito, e aí? Tomai sobre vós o meu jugo. Julga aquele que vem sobre o pescoço é a canga. Os bois quando puxam o arado tem a canga sobre o pescoço deles é pesado. Talvez o seu jugo seja pesado. Você já tem muitas responsabilidades seculares, tem muitas responsabilidades na igreja. Talvez já tenha muitas responsabilidades familiares. O senhor falou tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim. O Senhor quer que aprendamos com Ele. Por quê? Porque sou manso e humilde de coração. O Senhor é manso e humilde de coração. Eu também quero ser humilde de coração. Me humilhar diante do Senhor. Não achar que eu tenho todas as respostas. Você tem todas as respostas, querido jovem? Você acha que consegue, com o seu esforço, resolver todos os seus problemas? Todas as suas dificuldades? O Senhor está aqui hoje. Você vai querer... Resolver, se bancar o herói, resolver tudo? Ou você quer se chegar ao Senhor? O Senhor está estendendo a mão. Eu quero me chegar ao Senhor. Daí quando nós nos chegarmos ao Senhor, o que, que diz aqui? Achareis descanso para a vossa alma. Ah, mas a alma não é importante, o importante é o espírito. Não, o espírito é importante, mas a alma. É importantíssima, porque a alma é a sua pessoa aqui na terra. Uma pessoa que está em coma, perde a sua alma. Não está mais consciente, o fato de você estar aqui neste salão, você está consciente de si, isso é a sua alma. O Senhor quer salvar todo o nosso ser. Em 1 primeira, primeira Tessalonicenses 5,23 fala... E Deus da paz vos santifique em tudo, por completo esse é o significado. E o vosso espírito, alma e corpo sejam conservados íntegros inteiros, sem nenhum ferimento, sem nenhum machucado inteiro. E é na alma que você e eu somos feridos. É na alma que a gente é magoado. É na alma que a gente fica desencorajado. É na alma que nós levamos a culpa. Então o Senhor quer dar descanso para a nossa alma. Por quê? Porque o meu jugo é suave, diz o Senhor, e o meu fardo é leve. O seu fardo está sendo pesado. Tem alguns. Que fala, não aguento mais, eu não consigo manter tantas bolas no ar. Meus estudos, meu trabalho, minha família, minhas ambições, no bom sentido, meu futuro e ainda a vida da igreja, o serviço, eu não aguento, eu não consigo manter tantas bolas no ar. O seu fardo pode ser pesado, mas o Senhor está falando para você que o fardo dele é leve. Então, vamos trocar de fardo com o Senhor. Pegue o fardo do Senhor. Hoje à noite, eu vou ler duas passagens com vocês. Nós não lemos os versículos antes, porque eu vou ler com vocês. Vamos abrir agora Lucas, capítulo 10. Eu vou ler a história inteira. Depois eu vou comentar. É bom, às vezes, a gente ter o quadro todo. Daí a gente volta. E fala os detalhes. E eis que certo homem, intérprete da lei, se levantou com o intuito de pôr Jesus à prova. E disse-lhe, Mestre, que farei para herdar a vida eterna? Então Jesus lhe perguntou: O que é está que escrito na lei? Como é que você interpreta? A isto ele respondeu: Bem, amarás o Senhor, o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento. E amarás o teu próximo como a ti mesmo. Então Jesus lhe disse: Você respondeu corretamente, respondeu bem, faz isso e você vai viver. Ele, porém, querendo justificar-se, perguntou a Jesus: Mas quem, quem é o meu próximo? Daí Jesus contou essa história para ele. Certo homem descia de Jerusalém para Jericó e veio a cair em mãos de salteadores, de assaltantes, os quais, depois de tudo lhe roubarem, e lhe causarem muitos ferimentos. Retiraram-se, deixando-o semimorto. Casualmente descia um sacerdote por aquele mesmo caminho. E vendo-o, passou de largo. Semelhantemente, um levita descia por aquele lugar. E vendo-o também passou de largo. Aí, certo samaritano que seguiu o seu caminho, passou-lhe perto, e vendo-o, compadeceu-se dele. E chegando-se, Pensou-lhe os ferimentos, quer dizer, fez os curativos nos ferimentos dele, aplicando-lhes óleo e vinho e colocando-o sobre o seu próprio animal, levou-o para uma hospedaria e tratou dele. No dia seguinte, tirou dois denários e os entregou ao hospedeiro, dizendo: Cuida deste homem e se alguma coisa gastares a mais, eu te indenizarei quando voltar. Qual desses três? Te parece ter sido próximo do homem que caiu nas mãos dos salteadores? Respondeu-lhe o intérprete da lei. Ah, o que usou de misericórdia para com ele. Então, lhe disse: Vai e procede tu de igual modo. Quem é esse certo homem, intérprete da lei? Hoje, nesta reunião, para aplicação, é você, querido jovem. É você. Esse, esse intérprete da lei fez uma pergunta: Mestre, que farei para herdar a vida eterna? Essa é uma pergunta excelente. Por isso que eu falei que essa pessoa pode representar você. Você está buscando o Senhor. Estou certo, queridos irmãos? Você quer saber o que tem que fazer para herdar a vida eterna? Aqui não diz o que tem que fazer para receber a vida eterna. Então, já vou aproveitar para mostrar para vocês a diferença entre receber a vida eterna e herdar a vida eterna. Receber a vida eterna é Ele me deu vida. E herdar a vida eterna é Ele me deu a vida da igreja. Receber a vida eterna é uma vez por todas. Você creu no Senhor Jesus pum! Recebeu a vida eterna. Jesus entrou em você. Agora, herdar a vida eterna é no futuro, é herdar o reino, é reinar com o Senhor. Isso não é de repente, isso é um processo. Isso só acontece quando você cresce na vida da igreja. Isso é uma herança que o Senhor vai dar para você como galardão, como reino, galardão do reino, quando você amadurece na vida da igreja. Então, essa pessoa, na verdade, estava buscando a vida da igreja, entre aspas. Essa pessoa, que é você, querido jovem, não está satisfeita em só receber a vida, mas quer saber como é que você vai receber o galardão do reino, como é que eu vou herdar a vida eterna. Receber a vida eterna, ele me deu vida, é por nascimento, é uma vez por todas, instantaneamente. Mas. Ele me deu a vida da igreja. Herdar a vida eterna é um processo, é um viver que você precisa ter todos os dias. É o viver do Reino. Então hoje nós não podemos ficar só no. Ele me deu vida. Ele me deu vida. E aí? Ele me deu vida. E ele me deu a vida da igreja. Ele me deu a vida para eu viver a vida da igreja. E só aqui, irmãos, eu vou encontrar o descanso e a paz que eu preciso. Bom, daí o Senhor perguntou para ele: então, o que está que escrito na lei? O que, que diz a Bíblia? Como é que você vê? Rapaz, esse, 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 essa pessoa, esse homem, que é você, querido jovem, conhecia bem a Bíblia? Você conhece bem a palavra de Deus? Respondeu: olha só, respondeu as duas frases principais. Nessas duas frases estão pendurados toda a lei e os profetas. Ele conseguiu resumir toda a Bíblia em duas frases. Ele respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma e de todas as tuas forças e de todo o teu entendimento, ou seja, amarás a Deus. E amarás o teu próximo como a ti mesmo. Amarás o homem. É amar a Deus e amar o homem. Isso que a Bíblia ensina. Uau, ele conseguiu resumir tudo isso. Jesus ficou impressionado, falou, você respondeu corretamente. Faze isto e viverás. Faz isso que você vai estar bem. Ah! Aí vem a questão. O que essa pessoa falou? Ele queria se justificar. Ele é muito parecido com você, querido jovem, querida jovem. Uma coisa eu admiro em vocês. Vocês gostam de fazer coisas para Deus. Vocês gostam de fazer comportagem. Muitos de vocês gostam. Vocês gostam de ir para o SEAP nas férias. Gostam de ir para o SEAP. Vocês gostam de sair para pregar o evangelho. Quando tem atividade, vocês se inscrevem, vocês querem. E essa pessoa queria uma atividade. O que, que eu faço? Quem é o meu próximo? Você falou que eu, se eu fizer isso, eu vou viver então? A Bíblia diz que eu devo amar o meu próximo. Quem é o meu próximo? Ou seja, ele queria fazer algo. Isso é o que está dentro de nós, é uma, é uma reação natural. Querido irmão, querida irmã, hoje à noite eu quero falar algo. Eu, eu sinto que só falando isso, talvez já alivie você bastante. Deus não quer que você faça tanto para Ele neste momento. Ou seja, deixa eu falar da seguinte maneira: Deus não está tão preocupado com quanta coisa você faz para Ele agora. Você está preocupado. Eu creio que alguns de vocês estão condenados porque eu queria fazer mais, não conseguindo, porque não tenho tempo, e você não se sente bem. Mas eu quero dizer para você hoje à noite: Ele me deu vida. E ele, hoje à noite, não está tão preocupado com quanta coisa você fez, está fazendo ou vai fazer para ele. Ele está preocupado com o quê? Com o seu estado, com a sua condição agora. Eu quero que você se examine neste momento. Como você se sente neste momento? Ou como você se sentiu quando estava vindo para cá? Ou como você se sentiu na semana anterior? Você se sentia bem? Você tinha paz no seu espírito, no seu coração? Você talvez estivesse fazendo um montão de coisas seculares, um montão de coisas espirituais, mas você tinha descanso, tinha satisfação, tinha unção do Espírito Santo? O rio fluía? Eu repito: Deus não está tão preocupado com o que você faz, você está preocupado. Quem é o meu próximo? Quem é o meu próximo para poder ajudá-lo? Para poder amá-lo. Jesus não está preocupado neste momento. Com o que você fez? Quanto você fez? Quanto você está fazendo? Quanto você vai fazer? De Jesus, neste momento, está olhando para você e está perguntando para você: você está bem? Neste momento você não precisa ter vergonha, não. Uma coisa eu quero ensinar para você, querido, jovem, querido, jovem. Seja sincero com Jesus. Não tente esconder as coisas do Senhor. Ao Senhor você não engana. Você pode enganar os irmãos. Pode enganar seus pais. Pode talvez até, até tentar enganar a si mesmo. Mas ao Senhor você não engana. O Senhor sabe como você está. Irmãos, é melhor a gente contar para o Senhor o que você sente neste momento no seu coração. Por isso que hoje à tarde a reunião sobre orar é tão importante. Orar não é uma coisa religiosa. Orar é conversar com o Senhor. Muitas vezes quando a gente ora, parece que a gente está. Ô oh, Senhor Jesus, amém. Ó oh, Senhor Jesus. Não. Oh, que tal orar com o Senhor, conversando? Senhor. Eu estou eu mal, Senhor. Eu não estou muito bem, Senhor. O que está que acontecendo comigo, Senhor? Conversar com o Senhor. Sem aquele tom. Religioso entre aspas. Daí, olha só, quando ele perguntou quem é o meu próximo, daí Jesus falou para ele: você quer fazer coisas para Deus? Você quer saber quem é o seu próximo para você poder ajudar? Então eu vou contar uma história para você. Certo homem descia de Jerusalém para Jericó. Então eu já vou adiantando aqui. Esse homem dessa história. Era essa pessoa que perguntou para Jesus, que é o meu próximo. E hoje à noite, quando eu estou contando para vocês, essa pessoa sou eu e essa pessoa é você. Esse homem, sou eu e você, descia de Jerusalém para Jericó. O que significa isso? Jerusalém ficava no monte, Jericó ficava abaixo do nível do mar. Hoje se você visita Israel é assim mesmo. Jericó fica abaixo do nível do mar. É uma descida. Essa é a tendência. Esse é o curso deste mundo. É ladeira abaixo. A revolução moral, a revolução sexual, a perda dos valores familiares, a perda dos valores humanos. Tudo está acontecendo agora, nesses últimos anos as coisas se estão acelerando, preparando tudo para a aparição do Anticristo, o iníquo, o homem da iniquidade, o filho da perdição. Todas as coisas estão se já se configurando para a aparição dele. O mundo está num curso, no percurso de Jerusalém a Jericó. Queridos irmãos, eu sei que muitos de vocês o grande, a grande frustração que você sente nos meses depois da conferência na sua localidade na sua casa na sua igreja no seu trabalho na sua universidade é que você sente incapaz de subir ladeira acima, e você sente que o curso está levando você para baixo. Jericó significa maldição. Jerusalém é a cidade da paz, fundamento da paz. Quando estamos em Jerusalém, que representa a vida da igreja, nós temos paz, mas o que o inimigo quer fazer, através da influência maligna desta era, é puxar você para baixo a caminho da maldição e a nossa vida começa a desmoronar desmoronar tudo em nossa volta começa a desmoronar e daí nesse percurso queridos irmãos ele veio a cair em mãos de salteadores quando estamos em Jerusalém estamos protegidos querido irmão quero dizer para você eu quando era jovem não havia a vida da igreja como temos hoje só tinha em São Paulo. E eu ia para São Paulo com Miguel para participar. E aquilo para nós era um sonho. Mas na nossa cidade não havia. Mas nós nos preservamos para o Senhor. Meus pais, nossos pais, tinham a miniatura da vida da igreja nos nossos lares. E nós somos guardados. E depois o Senhor, lá no sul, Rio Grande do Sul, levantou a vida da igreja. E eu quero dizer para vocês, queridos irmãos. Eu não troco a vida da igreja por nada. É na vida da igreja que eu fui guardado. É na vida da igreja que eu estou até hoje. Eu quero dizer para vocês, irmãos: se você quer ter paz, quer ter vida, alegria, continue na vida da igreja. Esse é o nosso lugar. Quando a gente sai de Jerusalém, em direção a Jericó, vem os assaltantes. Vêm os salteadores. Daí esses assaltantes fizeram três coisas. Roubaram tudo que ele tinha. Causaram-lhe muitos ferimentos. E deixaram o homem semi-morto. Roubaram tudo que ele tinha. O que quer dizer isso? Para nós significa... Que o inimigo nesse percurso, quando a gente dá umas escapadinhas da vida da igreja, quando a gente não está no miolo da vida da igreja, está na periferia ou se afasta da vida da igreja, não estou falando você está na reunião, estou falando, irmãos, que a igreja é o seu lar. Você pode até ir para a reunião, mas você não está na vida da igreja. O que estamos falando aqui não é Deus me deu uma reunião, estamos falando que Deus me deu a vida da igreja. E eu quero dar para vocês o conceito que o irmão Dong definiu para nós sobre a vida da igreja. A vida da igreja é, número um, a vida de reuniões. Número dois, a vida familiar. A vida da igreja não termina quando você sai por aquela porta. A vida da igreja continua na sua casa. E terceiro, a vida social. A vida da igreja continua na rua, continua na universidade, continua no trabalho. Esse conceito é revolucionário. Não são três bonés. Chego no, na reunião, eu ponho um boné, Oh, uh, sou espiritual. Daí eu saio da reunião, tiro o boné, ponho em casa outro boné, outra pessoa. Daí eu vou para o trabalho o terceiro boné, outra pessoa. Não, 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 não. Nós somos a mesma pessoa. Na reunião, em casa ou no trabalho. E o que eu tenho é a vida da igreja. Então o que acontece quando a gente não está no miolo da vida da igreja? O Inimigo vem e o que, que ele faz? Ele rouba. Aqui roubaram desse homem tudo o que ele tinha. Então o inimigo, e rouba o seu desfrute. Como é que você sabe se o inimigo roubou o seu desfrute? Eu tenho um monte de jovens, irmãos. Eu guardo confidencialidade, não falo os seus nomes. Eu oro por eles que me contatam no Facebook, mandam e-mails para mim, irmão Esdras. Eu não consigo desfrutar mais. Nas reuniões, nas orações que tem, os irmãos vêm. Nos aconselhamentos, os irmãos vêm e falam, irmão, irmãos, irmãs, irmão, eu não consigo desfrutar mais. O que, que aconteceu? Os assaltantes roubaram o seu desfrute. Roubaram a sua vontade de ler a palavra. Roubaram a sua vontade de orar. Roubaram a sua vontade de se reunir. Roubaram a sua vontade de até vir para a conferência, mas graças ao Senhor, de alguma maneira você está aqui hoje. roubaram a sua maneira de servir você sente que roubaram você dessas coisas você ainda tem tanta vontade dessas coisas como anos atrás ou você sente que cada vez mais se vai esvaziando ferimentos ferimentos é mais grave Ferimento é quando você é afetado, é onde abre uma ferida e o sangue sai por aquela ferida e você vai perdendo o sangue. Muitos ferimentos foram causados pelas turbulências que houve na vida da igreja na última década, e vários de vocês cresceram em meio a essa turbulência. Eu oro por vocês, não é fácil, não é fácil, e vários de vocês perderam. Os amigos que vocês tinham, alguns perderam todos os amigos que tinham, porque os, todos os amigos saíram, foram lá para o outro lado, ou foram para o mundo, e você ficou sozinho na vida da igreja, entre os colegas e amigos que você tinha na igreja. E você não entendia, era mais, muito, muito mais jovem, e talvez até hoje você não, entende, não entendeu direito o direito que aconteceu, e você se sentiu frustrado. E você, de certa maneira, perdeu a confiança na vida da igreja, perdeu a confiança nos irmãos. E você está aí, irmãos, isso é péssimo, isso é uma ferida, precisa fechar essa ferida. Deus pode curar essa ferida, vocês sabem disso? Senão o sangue vai saindo, saindo, depois toda a vida vai embora. Ele nos deu vida. Mas não pode haver vazamento. No aspecto espiritual, há ferimentos espirituais. Muitos de vocês levam a culpa na sua consciência. Mesmo agora sentado aqui, você tem culpa na sua consciência. A Bíblia fala em Romanos 8: agora, pois, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. A culpa. Tem dois aspectos. Tem o aspecto da condenação. A condenação é boa, vem de Deus, vem da sua consciência. É a luzinha vermelha do carro. Quando acende, acende a luzinha vermelha, não é para dizer para você dizer, oh o painel funciona. Não, é para dizer que o óleo está acabando. Se você continuar a dirigir, o motor vai fundir. Então é bom. Tem alguns, aí eu me preocupo, tem alguns que pecam, cometem fornicação, mas não sentem mais culpa nenhuma. Isso quer dizer que a luz já apagou. No nosso organismo existe a chamada febre. A febre é um sinal que seu organismo está passando por uma dificuldade, houve invasores, houve vírus. Estranhos ao corpo que entraram no corpo, ou bactérias, e seu organismo está tentando reagir. Está dizendo para você parar tudo o que está fazendo, vai para a cama, toma remédio, descanse, porque senão você vai morrer. Essa é a função da consciência, da condenação. O outro lado é a acusação. Deus condena pela sua palavra, e a acusação vem do inimigo. Quando você aplica o que está em 1 João, capítulo 1, versículo 9, quando confessamos nossos pecados, se confessarmos nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Queridos irmãos, você crê nessa palavra? O que nós precisamos, o jovem, precisa fazer é confessar. Eu espero que essa prática seja restaurada entre todos nós todo dia. Quando você sente condenação na sua consciência, ou acusação, papai de Satanás ou condenação por parte de Deus, você precisa confessar. Se arrepender, pedir perdão. Pelo menos no final do dia, antes de dormir, durma com a consciência limpa. Agora, você confessou, você se arrependeu genuinamente, confessou, pediu perdão. Deus tirou a condenação, mas Satanás continua acusando. Aí você tem que vencer a Satanás. Por isso Apocalipse 12 fala: Eles o venceram, fala dos vencedores que foram arrebatados. Eles vão vencer de que maneira? Por causa do sangue do Cordeiro. Apocalipse 12. Aí você tem que mostrar o sangue do Cordeiro para Satanás. Satanás está me acusando ainda? Eu me arrependi, eu pedi perdão, eu confessei meu pecado. Olha aqui o sangue do Cordeiro. Ele vai fugir. Então eu repito: vários de vocês estão com a ferida da culpa na consciência, e por, esse, por essa ferida, a vida vai vazando, o sangue vai saindo. Você precisa estancar isso. Se é pecado, você precisa confessar. O pecado que mais afeta os jovens hoje é o pecado da fornicação. Eu sei que tem jovens que servem, amam o Senhor, servem, mas estão em fornicação. Não se casaram ainda, mas estão sexualmente ativos. Isso é pecado. E Deus odeia isso. Essa ferida é mortal. Mas Deus quer curar essa ferida. Confesse: se você não consegue vencer, peça ajuda dos irmãos, peça ajuda dos irmãos responsáveis, peça ajuda dos cooperadores. As irmãs procurem irmãs mais maduras que sejam suas conselheiras. Nós não podemos, nós que estamos na igreja, jovens da igreja, nós precisamos ter uma vida santa diante de Deus. A igreja é santa. Deus me deu a vida da igreja. E essa vida da igreja é santa. Não pode haver fermento. Deus quer o seu bem-estar. Vivendo em pecado, destrói a vida que Ele te deu. Outro tipo de culpa é a culpa que vem por causa dos fracassos que você teve servindo a Deus. Eu sei que todos vocês são esforçados. Eu sei que muitos de vocês serviram e alguns, por uma razão ou outra, por falta de orientação, ou por falta de sabedoria, ou por falta de Talvez ah, de, de irmãos com quem ter mais comunhão enfrentaram certas situações e fracassaram, e vocês se sentem culpados por causa disso, e por causa disso já não querem mais estar na vida da igreja ativamente, se esconderam e levam a culpa até hoje. Isso aconteceu por minha causa. Eu vou falar uma coisa muito prática, irmãos. O buca é algo que Deus nos deu. Mas de certa maneira nós não soubemos cuidar do Bucafé. Eu sei que há vários casais aqui de jovens que cuidaram de Bucafé. Vocês deram a sua vida. Mas talvez não houve o apoio da igreja. Nem humano, nem financeiro. E vocês como casais jovens ficaram lá como verdadeiros heróis de guerra na frente de batalha. Depois de um ano, vocês estão esgotados fisicamente, psicologicamente e espiritualmente. E o bucafé teve de fechar. E você hoje se sente culpado. Foi por minha causa que o bucafé fechou. Só estou usando isso como exemplo. Irmãos, o Senhor quer tirar essa culpa da sua consciência. Não é culpa sua. Todos eu tenho culpa nisso. Nós não soubemos orientar bem. Manoel Bacal diz que essa visão não é do Senhor. O que o irmão Dong recebeu do Senhor é a visão que ele deu. E hoje, muitos Bucafés estão funcionando como Bucafé Comunidade e está ganhando um monte de gente. Não deixe essa culpa puxar você para baixo. Você precisa fechar essa ferida. Tem outros tipos de fracassos na vida da igreja. Você cuidou de alguém, você foi apacentá-lo, apacentou esse, esse, vocês como casal jovem, apacentaram outro casal jovem por seis meses, e aquele casal jovem foi embora da vida da igreja, e você se sente culpado por causa disso, e essa culpa é uma ferida, não leve essa culpa, o Senhor sabe o que você fez. Se houve falhas, nós pedimos perdão. O irmão Dong sempre fala para nós: faça as coisas, não tenham medo de errar. Se erramos, pedimos perdão, mas não leve a culpa. O Senhor Jesus, quando estava aqui na Terra, olha, o Senhor Jesus devia ter ganho todo mundo, certo? Não, de toda aquela multidão, todas aquelas multidões, ele não conseguiu ganhar os fariseus e dos milhares que ele a quem ele alimentou, só sobraram 120. Quando ele acendeu, só ficaram 120. Dos dez leprosos que ele curou, quantos voltaram? Um só. Isso não é. Não estou usando isso como desculpa para nós, nós falharmos. Não é isso. O inimigo quer usar essas coisas para fazer você sangrar. É ferida tem a ferida também psicológica. Todos vocês, hoje estamos no século 21, 2017. É muito difícil hoje. Tem a pressão do dia a dia, tem o estresse. Tem a carga emocional, tem o medo. Eu sei que muitos de vocês estão com medo. Quem tem medo? Medo de servir, medo de errar, Algum de vocês tem medo de se consagrar totalmente. Ah, eu ainda gosto de certa coisa. Se eu me consagrar totalmente, vou perder essas coisas. Está com medo. Isso é ferida. Ferida. Por onde o sangue vai embora. Alguns sentem cansados fisicamente. Alguns sentem cansados emocionalmente. Alguns estão com esgotamento nervoso. Alguns de vocês estão com problemas financeiros. Talvez não alguns, muitos estão com problemas financeiros. E isso traz uma tremenda pressão entre os casais jovens. Dívida, endividamento no casamento é o fator número um de separações. As brigas aumentam exponencialmente. Então, nós precisamos também ajudar os casais jovens a cuidar das suas finanças. Nunca gastar mais do que ganham. Quanto você ganha? Eu ganho dois mil reais. Não senhor, não senhora, você não ganha dois mil reais. Tira o dízimo, só sobraram mil oitocentos. Paga a prestação do carro. Paga o aluguel. Paga o plano de saúde. Se vocês têm filho, paga a escola das crianças, paga a comida, paga o remédio, paga a gasolina. Quanto sobrou? Duzentos reais. Você não ganha dois mil reais, você ganha 200 reais. E você acabou de comprar um celular que tem que pagar 450 reais de prestação. Você vai ficar endividado. Então tem que saber fazer as contas. Isso é uma ferida. Pressão do trabalho. Eu oro por vocês você precisa trabalhar naquilo que você gosta às vezes você está desempregado daí pega o primeiro trabalho que vem mas você detesta aquele trabalho aquele trabalho, irmãos é um fator de sangramento você não, você não gosta e ainda tem problema no casamento também é um fator de sangramento tudo isso são feridas a terceira condição desse homem ele ficou semi-morto então, queridos irmãos você está servindo na igreja você tem responsabilidade, mas você serve sem suprimento, você serve sem visão, você serve sem desfrute, sem chamamento. Eu vou dizer uma coisa irmãos, você serve sem fogo. Então a pergunta que eu quero fazer para você neste momento é, tem fogo dentro de você? Põe a mão aqui dentro. Ai! Queima! No ano passado, o que houve aqui no Brasil? 2016, o que houve aqui no Brasil? Um evento muito grande, internacional. O que que eu Olimpíadas. Nas Olimpíadas existe a famosa chama olímpica. E essa chama olímpica é trazida lá da Grécia através da tocha olímpica. A tocha olímpica sai da Grécia. E alguém corre, corre, leva até Genebra. De Genebra daí vem de avião o Brasil. Veio de avião pro Brasil. Chegou em Brasília. Daí chegou em Brasília. Daí se acende, se acendeu a tocha nacional. Daí alguém carregava a tocha e corria para cá, corria para lá e de cidade em cidade. Quando chegava numa cidade, alguém daí pegava a tocha dele e acendia e levava para frente. Era transmitido de mão em mão. É uma corrida. Irmãos, nós jovens da vida e da igreja estamos nessa corrida. A Bíblia nos compara como atletas e nós estamos correndo. E eu sei que vocês correm muito. Vocês estão correndo o dia inteiro. Agora, eu pergunto para você: o corredor, o atleta que leva a tocha olímpica, qual é o objetivo dele? É bater o recorde de 100 metros rasos? É bater o recorde de corrida de, uh, uh, de, de 30 quilômetros? É correr rápido? Não. A missão de um atleta que carrega a tocha olímpica é levar ao fogo, de cidade em cidade, de pessoa a pessoa. Você que está correndo tanto tempo, e eu sei que muitos de vocês correm bastante, vocês trabalham, servem o Senhor. Muitos de vocês estão servindo o Senhor, estão servindo o Senhor todo dia. Corre, de manhã já sai de casa, corre para cá, corre para lá, fim de semana, corre, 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 corre. corre. Por isso que hoje de manhã nosso salão. Para, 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 para. O objetivo não é correr. Dá uma olhadinha na sua tocha. Tem fogo ainda ou já apagou faz tempo? Ou você está correndo para cá. Uau, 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 uau. Daí corre para lá. Uau, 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 uau. Que corrida. Mas o fogo não tem mais. A corrida é vã. Querido jovem, querida jovem. Dá uma olhadinha na tocha que está na sua mão. Dá uma olhadinha. Ainda tem fogo? Você consegue se lembrar quando foi a última vez que você viu o fogo na sua tocha? Ou o fogo se apagou há muito tempo. Não se culpem por causa disso. Eu não estou aqui, irmãos queridos, para você levar culpa. A culpa é o que nós não queremos hoje à noite. Deus na cruz levou toda a nossa culpa. Ele nos deu vida. E nesse processo ele levou a culpa. Quero que vocês leiam comigo a experiência de um jovem, igualzinho a vocês que servia na igreja, era um jovem exemplar, como muitos que vocês, muitos de vocês são, o Timóteo. Olha o que Paulo falou para ele. Em 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 6. Por esta razão, pois te admoesto que reavives o dom de Deus, a palavra grega é que reavive, reacendas a chama, o fogo do dom de Deus que há em ti, pela imposição das minhas mãos. Ou seja, Timóteo estava lá correndo, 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 tava com, ele estava com muita culpa, a igreja não estava bem, Paulo o encarregou. De cuidar da igreja lá, mas a liderança lá não estava seguindo as palavras de Paulo. E Timóteo sentia culpado, tão culpado que ele pegou úlcera, gastrite. Por isso que Paulo falou para ele não tomar só água, mas beber também um pouco de vinho para cura da gastrite dele. Mas o príncipe que Paulo falou: Timóteo, você está correndo tanto, servindo, você é um jovem exemplar, mas o seu fogo, para, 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 o seu fogo está apagado faz tempo, você precisa reacender o fogo. Eu estou contente que vocês todos aqui estão com as suas tochas. Mas muitas delas estão apagadas. Nós vamos reacendê-las nesta conferência. E você, quando sair daqui, vai aprender a cuidar dessa tocha. Lembrem-se: o negócio não é correr. O negócio é a tocha chegar com fogo aonde você for. Claro, não é caminhar também passeando. Tem que correr um pouco. Mas tem que saber proteger esse fogo. Puxa, que pena que nós não filmamos com um vídeo, um vídeo especial que mostra a tocha entrando aqui. Maioria com tocha apagada. Na próxima conferência de janeiro de 2018, a gente vai filmar. Quando vocês entrarem aqui, todas as tochas estão acesas. Durante seis meses, a tocha não se apagou. Vocês querem isso? Daí que aconteceu. Vamos continuar. Voltar para Lucas. Daí, casualmente, descia um sacerdote... Por aquele mesmo caminho. E vendo-o, passou de largo. Semelhantemente, um levita descia por aquele lugar... E vendo-o, também passou de largo. O sacerdote e levita são os líderes do povo... Daí você muitas vezes reclama, ah, eu, os irmãos responsáveis não veem a minha situação, eles deveriam me ajudar, não me ajudam. Irmão, não estamos aqui para culpar ninguém. Nós estamos tentando ajudar todos os líderes. Todos nós que estamos na liderança, estamos aprendendo a nos conectar mais com os jovens, com vocês, com os irmãos. Para poder dar-lhes a ajuda que vocês merecem e precisam. Mas às vezes nós somos como esses sacerdotes levitas, vê, mas não sente e passa de largo. Mas graças ao Senhor que Jesus não é assim. Daí veio um samaritano, quem é esse samaritano? Esse samaritano era Jesus, uma pessoa desprezada. Os samaritanos, os samaritanos eram desprezados. Então esse samaritano seguiu o seu caminho, passou perto daquele homem. Ele passou perto de você, querido jovem, e vendo você, se compadeceu de você. Daí ele chegou-se, se aproximou, daí ele fez vários itens, que eu vou agora mencionar para vocês. Aqui começa o processo da cura. Eu quero que você sinta neste momento, hoje à noite, neste salão, Jesus está aqui como bom samaritano. Você queria, sabe, quem era o seu próximo a quem você iria ajudar? Mas o que Jesus está falando para você, você não está em condições agora. Você precisa que um próximo venha ajudar você. Resolver você da sua condição. Ajudar você a sair da sua condição. E esse próximo é Jesus. Jesus agora está aqui, do seu lado, neste corredor aqui, nas suas fileiras. Primeira coisa que ele está fazendo para você, aqui diz, pensou-lhe os ferimentos, ele fez um curativo. Ele quer curar você neste momento. Abra o seu coração para a cura de Deus. Ele nos deu vida, e nessa vida está a cura. Número dois, aplicou-lhes óleo e vinho. O óleo é o Espírito Santo. Jesus está derramando neste momento o Espírito Santo abundantemente em seu coração. E o vinho, o vinho representa a vida divina. Esse vinho tinha álcool, que, que mata os micróbios. O Senhor quer matar todas as coisas que contaminam você. O Senhor quer curar você com a vida divina. Ele nos deu vida. Óleo e vinho representam o Espírito Santo e a vida divina. Colocou-o sobre o seu próprio animal. Isso é importante. Não só fez o curativo, foi embora. Aquele lugar não era um bom lugar. Deus quer tirar você, o Senhor quer tirar você da sua situação. Deixe o Senhor carregar você. Não seja orgulhoso. Você não está em condições. Você está nessa condição cheio de feridas de semi morto. Deixe o Senhor carregar você para o seu animal, tirar você da sua situação. O Senhor é humilde. Não vai por você no Mercedes Benz, é no animal, no jumento colocou -o sobre o seu próprio animal e levou-o para uma hospedaria. Sabe o que é hospedaria? A hospedaria é a vida da igreja. Ele, quando fez o curativo em você, ele te deu vida. E quando levou você para a hospedaria, ele lhe deu a vida da igreja. E na vida da igreja, o quinto item, ele tratou de você sinta o tratamento do Senhor. O Senhor está tratando você, de você, cuidando de você. No dia seguinte, tirou dois denários. Dois denários é o equivalente ao salário de dois dias. E entregou ao hospedeiro. Entregou aqueles que nos cuidam na vida da igreja. E disse, cuida deste homem. Para a reunião de à noite, é cuida deste jovem. É o título da mensagem. Quem que deu essa ordem? O Senhor Jesus. Eu recebo isso. Sim, Senhor, tu cuidaste de mim. Eu quero cuidar deste jovem. E todos nós, cooperadores, irmãos, nós queremos cuidar bem de vocês. Perdoem as nossas falhas. Muitas vezes falhamos. Mas nós queremos cuidar de vocês da melhor maneira possível. E esperamos que todas as lideranças da igreja possam cuidar de vocês. Mas ele cuida através da igreja. Primeiro Ele tratou, cuidou de vocês diretamente, mas daí ele entregou para a igreja. Se você, querido jovem, quiser receber o cuidado contínuo do Senhor, você precisa estar na vida da igreja. É aqui que o Senhor vai cuidar de você. É aqui que tem, estão os hospedeiros. Então, agora eu vou falar uma palavra para os irmãos que servem os jovens. Aqui temos um grande número de irmãos que servem os jovens, servem vocês. Eu quero dar uma palavra de encorajamento para vocês. Ele tirou dois denários e entregou para o hospedeiro entregou para a igreja. Você já entregou para aqueles que cuidam dos jovens dois denários. Ele já pagou alguma coisa antecipadamente como antegozo. E vários de vocês, quando servem os jovens e vê os jovens reagir, vê os jovens crescer, amar o Senhor, você já recebeu a sua recompensa parcialmente. Não é gratificante. A coisa mais gratificante para mim, queridos irmãos, que um dia também fui jovem, é ver vocês amar o Senhor. Ver vocês buscar o Senhor. Ver vocês voltar aqui conferência após conferência e voltar aqui com mais jovens. Isso é a coisa mais gratificante que pode haver. E é gratificante, esses são os dois denários que o Senhor deu para nós. Mas eu sei que aqueles que servem jovens. Que nós que servimos jovens gastamos muito mais que os dois denários. Tem gente que os dois denários já acabaram faz tempo. Já gastou. E agora tiraram o dinheiro do bolso e estão pondo. E eu, eu ouvi alguns de vocês dizer: até quando eu vou ter que fazer isso? Até o senhor voltar. E olha só, a promessa do senhor: se alguma coisa você gastar a mais, eu vou indenizar quando eu voltar. Esse vai ser o seu galardão. Eu quero cuidar bem dos jovens. Irmãos, que cuidam dos jovens, não vamos desistir, vamos cuidar bem deles. Quando o Senhor voltar, Ele vai nos recompensar. Qual desses três parece ter sido próximo do homem que caiu nas mãos dos salteadores? Respondeu-lhe o intérprete da lei, o que usou de misericórdia para com ele. Ou seja, puxa, aquele aquela pessoa, aquele homem achava que ele precisava de um próximo para poder ajudar para poder amar. Agora ele está conta. Puxa, eu sou a pessoa que foi assaltada, ferida, machucada. Eu queria ajudar alguém, mas eu estava semi morto, atirado à beira da estrada. Eu é que preciso de Jesus para me amar e cuidar de mim. E nesta conferência, Jesus está aqui. O Senhor Jesus está aqui. Para cuidar de você, mas não é só para cuidar de você, e você sempre está na passiva, esperando ele cuidar de você. Não, ele vai cuidar de você, para você, irmãos, serem restaurados a vida da igreja. Daí, ele vai falar uma palavra para você: vai e procede tu de igual modo, quando você estiver curado. Você também tem que procurar a outra pessoa que está tirada à beira do caminho e salvar essa pessoa também. Isso é estar na vida da igreja. Louvado seja o Senhor. E para encerrar, irmãos, vamos agora ver a segunda passagem. Vamos ler Efésios. Eu achei incrível, irmãos, a semelhança dessas duas passagens. Eu quero fazer uma pequena correção aqui. A nossa versão fala o seguinte, no versículo 1 do capítulo 2: Ele vos deu vida, estando vós mortos nos vossos delitos e pecados. Na verdade, essa frase, viu, cooperadores? Essa frase, Ele vos deu vida, não está no original grego. Não está. Foi acrescentado porque os tradutores da Bíblia sentiram que era um, uma, uma, uma transição muito brusca, não fica bem, daí eles quiseram suavizar a transição. Se você pegar algumas versões boas do Brasil, essa versão nossa é uma das melhores, mas tem algumas versões mais literais, não tem essa primeira frase. Como é que começa o capítulo 2? Começa o seguinte: Estando vós mortos nos vossos delitos e pecados. Se fosse um filme, a primeira cena que apareceria é uma pessoa morta ali do lado da estrada. É a primeira cena do filme. Essa pessoa morta nos delitos e pecados é aquele que foi assaltado lá em Lucas capítulo 10 à beira do caminho. Nos quais andastes outrora, segundo o curso deste mundo. Esse curso deste mundo qual que é? É o curso de Jerusalém a Jericó. E a grande maioria das pessoas do mundo estão nesse curso. Na primeira na conferência de adolescentes foi ilustrado essa frase foi ilustrada da seguinte maneira, como uma correnteza é uma boa ilustração, mas eu queria, já que agora é, vocês são uh, maiores, mas tem mais idade e tudo, eu quero explicar para você um pouquinho, com um pouco mais de profundidade, essa palavra, essa palavra, curso deste mundo. o Mundo na Bíblia é cosmos. É um sistema inventado por Satanás para afastar as pessoas de Deus e vai desde a existência. Inicial do homem até o fim dos tempos é algo universal, cósmico. É o sistema satânico para afastar as pessoas de Deus. Mas isso é abrangente demais. E Satanás tem a sua estratégia. Então, em cada era, ele tem o seu mundo moderno, a aparência moderna do mundo que atrai as pessoas. Por exemplo, no ano passado, 2016, para atrair os jovens, havia o jogo Pokémon. De realidade ampliada. E milhares, milhões de jovens foram atrás do Pokémon. Hoje, não se fala mais do Pokémon. Mudou, mudou. Hoje, esse ano, pelo menos até alguns meses atrás, era baleia azul. Roupa também. Roupa muda toda hora. Eletrônica muda toda hora. Eu tenho em casa algum jovem quer de presente os primeiros celulares que apareceu um tijolão desse tamanho alguém quer eu dou de presente para você naquele tempo quem carregava o celular na cintura em primeiro lugar era, ficava pesado em segundo lugar mostrava assim, para mostrar o celular desse tamanho assim hoje ninguém quer nem de presente querem eu tenho uma máquina grande Canon que põe rolo de filme dentro alguém quer de presente era a melhor câmera que existia Hoje todo mundo tem, uma, tem um celular e tira fotos melhores ainda. O tempo muda. Então, essa palavra, curso, no grego é aion, que significa século. É a aparência moderna. Por isso que a Bíblia fala em Romanos 12: Não vos conformeis com este século. Não vos conformeis com a aparência moderna do mundo, do cosmos. Agora indo mais profundamente, o que, que significa seguindo o século deste mundo, seguindo o aion deste cosmos, significa, irmão, esse aion é uma influência que existe, é uma influência invisível e que é exercida sobre as suas mentes e as pessoas são controladas, e daí todo mundo fica que nem zumbi, seguindo aquela correnteza, e a gente fica preso. Presa a essa correnteza, por isso que se usa a correnteza de rio. Alguém que é pego no meio da correnteza do rio, nada, nada consegue sair. Fica preso no meio da correnteza e é levado até a morte. E nós estávamos nisso. Esse é o caminho de Jerusalém a Jericó. Segundo o príncipe da potestade do ar. Então existe o curso deste mundo, existe o príncipe da potestade do ar, que é Satanás, exercendo a sua autoridade lá dos ares. E existe o Espírito que atua dentro de nós para aqueles que são desobedientes, entre os quais todos nós também andamos outrora, segundo as inclinações da nossa carne, fazendo a vontade da carne dos pensamentos, e éramos por natureza filhos da ira, como também os demais. Mas daí aparece Jesus, o bom samaritano. Mas Deus sendo rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou, estando nós mortos, do lado ali do caminho, da estrada, mortos em nossos delitos, daí ele fez três coisas com você e comigo. Número um, nos deu vida juntamente com Cristo. Número dois, e juntamente com Ele nos ressuscitou. E número três, nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Em todas as três frases, tem juntamente com Cristo, juntamente com Cristo, ou em Cristo Jesus. Ou seja, queridos irmãos, como eu falei bem no começo da palavra de hoje à noite, vinde a mim. Nós temos que ir ao Senhor e nos unir ao Senhor. A nossa salvação, queridos jovens, o negócio não é passar para vocês um método, isso e aquilo. O nosso objetivo é grudar você a Jesus Cristo. É fazer você estar junto com Cristo. Então, a primeira coisa, olha só irmãos. Nos deu vida. Ele nos deu vida. Segunda coisa, nos ressuscitou juntamente com Ele. Ué, mas me deu vida não é a mesma coisa que me ressuscitou? Não. Eu vou dar um exemplo. Digamos que você, por alguma razão, no hospital, de repente, o seu todo o seu organismo desacelerou, o batimento cardíaco quase a zero e o pessoal achou que você morreu. Isso já aconteceu, irmão, já aconteceu, de pessoas serem enterradas vivas. Não morreram não morreram na verdade, mas tinha todos, todos os sinais de uma pessoa morta. Daí você foi enterrado, sete palmos debaixo da terra. Dentro do caixão. Daí você de repente acorda. Você acordou. Que Deus guarde a todos, que ninguém passe por isso. <laughs> você acordou. A vida voltou. Mas você está dentro do caixão ainda. Você não ressuscitou. Para todo mundo você está morto, está dentro do caixão. Lázaro ressuscitou. Quer dizer, quando Jesus foi até o túmulo, ele falou: Lázaro, saia daí. Primeira coisa que aconteceu com Lázaro, ele acordou. Ele recebeu a vida de volta. Daí ele falou: Que bom, que bom, eu estou vivo de novo, agora eu vou tirar a minha Não, o que, que Jesus mandou fazer? Mandou tirar a pedra. E falou: Saia daí, Lázaro. Daí Lázaro saiu pulando porque ele estava todo envolto em faixas. Queridos irmãos, Ele nos deu vida. Muitos de vocês receberam vida muito tempo atrás. Queridos irmãos, eu vou falar uma coisa que talvez choque vocês, mas muitos de vocês nunca saíram do túmulo. Vocês receberam vida, mas ainda estão dentro do caixão. E Jesus está chamando você como jovem: saia! Saia! Saia para a vida da igreja. Ele nos deu vida, mas agora Ele quer que você ressuscite, saia do túmulo, porque Ele te deu também a vida da igreja. E quando você fizer isso, Jesus vai fazer você agora experimentar o terceiro item. Ele vai fazer você se assentar nos lugares celestiais com Ele. E aí, querido jovem, a sua vida vai mudar. Porque eu sei, você, muitas vezes, quando vem para as conferências, vem para a reunião, durante o semestre, você fica com a cabeça baixa, você fica cabisbaixo. Olha, tem tanta coisa que me domina, toda coisa que me vence. Eu sou um derrotado, eu sou um fracassado. É que você estava dentro do túmulo. Dentro do túmulo é assim mesmo. Agora, quando você sai do túmulo... E você é assentado por Jesus nos lugares celestiais. Você está por cima de todas as coisas. Você é aquele que venceu todas as coisas. Você agora está sentado com o Senhor nos lugares celestiais. Você está acima de todas as suas derrotas, todas as suas dificuldades. Você vai ter uma vida vencedora. A sua vida vai mudar. Querido jovem, o grande, a, a chave para esta conferência, agora, é a transição entre Ele me deu vida e Ele me deu a vida da igreja. Você precisa passar daqui para cá. É aqui que você vai ter uma vida vitoriosa. Deus quer dar para você uma vida da igreja. Louvado seja o Senhor. Para mostrar nos séculos vindouros a suprema riqueza da sua graça em bondade para conosco em Cristo Jesus. Por quê? Pela graça sois salvos mediante a fé. Isso não vem de vós, é dom de Deus. O que é graça? Eu vou fazer uma outra definição de graça hoje, de uma maneira prática. Graça é você reconhecer que não é você que vai conseguir pelo seu esforço. Eu sei que muitos de vocês se julgam inteligentes, vocês são inteligentes, se sentem capazes, e vocês são capazes, vocês acham que com sua inteligência e capacidade você consegue se superar. Eu vou dizer uma coisa, irmãos: não está na esfera da lógica. O jovem é muito lógico, está na esfera da fé. É na fé que os milagres acontecem. Pela graça sois salvos mediante a fé. Não de obras, não é pelo que você faz. E sim, é dom de Deus. Deus me deu, Deus me deu. Ele me deu, ele me deu. É dom, é presente. É receber. Terminando, pois somos feitura dele. Foi explicado que feitura é poema. É obra-prima. Olha, o que eu vejo aqui é algo maravilhoso, espantoso. Eu vejo aqui a obra-prima de Deus. Não na sua plenitude, mas eu vejo a obra-prima de, de Deus em, no processo. Quando você vê uma obra-prima de um artista, uma pintura, uma escultura, você olha de longe e assim, mas que bonito, que bonito. Quando chega perto, você olha o olho: olha como é que ele pintou o olho. Cheio de detalhes. Cheio de detalhes. Daí quando vai longe, ele vê o todo. A obra-prima de Deus não é uma coisa individual. É algo coletivo que se produz na vida da igreja. E você, querida jovem, você, querido jovem, cada um de vocês é o detalhe dessa obra-prima. Cada um de vocês é diferente. Sem você, falta alguma coisa na obra-prima. Algo não está certo. E eu vou dizer uma coisa, querido irmão: Deus gasta muito tempo para ter os detalhes em você. É por isso que cada uma de vocês, cada um de vocês, tem uma experiência diferente dos outros. Não fale da seguinte maneira: porque só eu tenho essa experiência. Não. Só você tem essa experiência porque você é um detalhe muito especial. Você sabe, numa pintura, o olho é muito especial. O olho tem a expressão. E você é o olho, Deus que está pintando você, com todos os detalhes. E olha, irmãos, que coisa maravilhosa. Para terminar, somos feitura dele, obra-prima dele criados em Cristo Jesus para boas obras. Daí isso me remete ao vídeo de abertura. Tudo foi criado para um ecossistema. E o ecossistema, o ambiente foi criado para certo tipo de vida. Você, querido irmão, querida irmã, foi criado só para um ecossistema, que é a vida da igreja. Fora, irmão, desculpe, desculpe, desculpe. Você pode talvez dizer que não, não, não. Se você for procurar outro ecossistema, outro ambiente, você vai sentir um peixe fora d'água. Não vai dar certo. Porque você foi criado para a vida da igreja. É melhor aceitar. E eu amo a vida da igreja. Eu amo a vida da igreja. Que tal dizer? Talvez algum de vocês não amem tanto assim ainda, mas fale mesmo assim. Fale, fale, fale até você amar. Amém. Louvado seja o Senhor. Essa boa obra é a vida da igreja. No contexto do que vem a seguir. Olha só, as quais Deus de antemão preparou, Deus preparou isso de antemão, bem antes, na eternidade passada. Preparou para quê? Para que andássemos nela. E incrível nos capítulos. 4 e 5 e 6 fala de andar na graça, andar na verdade, andar no amor, andar na luz e andar no espírito. Esses cinco tipos de andar constituem a vida da igreja. Então Deus criou você como obra-prima para o ambiente da vida da igreja. Você foi feito certinho. A ave foi criada para voar nos ares. O peixe foi criado para viver nos mares. Os quadrúpedes foram criados para andar para viver sobre a terra. Você e eu fomos criados por Deus na nova criação. tá? No Espírito, quando recebemos o Senhor Jesus, nós somos criados para a vida da igreja. Oh, eu amo a vida da igreja. Louvado seja o Senhor. Deixe o Senhor curar você. Use, aproveite essa conferência. Abre o seu coração. Permita ao Senhor por o curativo. Permita ao Senhor derramar azeite e vinho. Permita ao Senhor colocar você sobre o burrinho dele. Permita ao Senhor trazer para a sua hospedaria. E permita ao hospedeiro... Que são os irmãos que cuidam de vocês, os irmãos responsáveis da sua igreja, os irmãos que cuidam dos jovens, cuidar bem de você. E quando chegar o tempo, você vai cuidar de outros também. Amém? Vamos ficar de pé para orar. Depois nós vamos cantar um hino. Tá? Senhor, eu oro por estes queridos e preciosos jovens. Confessamos, Senhor, que muitos de nós, sem querer, caímos nesse caminho de Jerusalém a Jericó. E nesse caminho nós fomos assaltados, roubaram muitas coisas de nós, perdemos o desfrute, perdemos o fogo perdemos a vontade de ler a palavra, de servir, de orar. Ficamos muito feridos. Feridos no nosso espírito, levamos muita culpa por causa dos nossos fracassos e de pecados. Senhor, tem alguém aqui envolvido em pecado que haja arrependimento para que possa experimentar o teu perdão? Senhor, aqueles que fracassaram, que possamos levantar a cabeça, nos levantar de novo, sabendo que Tu não nos imputas a culpa disso. Senhor, o para a libertação daqueles que estão debaixo de depressão, estão em estresse, sentem insegurança, sentem medo, vergonha, estão esgotados emocionalmente, tem esgotamento nervoso, tem problemas financeiros, problemas no trabalho, na família, no casamento. Oro por aqueles que têm doenças físicas. Aqueles que estão semimortos, servem sem alegria, sem suprimento, sem visão, sem desfrute. Em quem o fogo já se apagou muito tempo. Não queremos correr uma corrida vã, só com a tocha em nossas mãos, mas sem o fogo. Acende esta noite o fogo em cada um dos jovens. Ouve a nossa oração. Muito obrigado, Senhor. Queremos amar a vida da igreja. Estamos aqui, Senhor, proclamando que Tu nos deste vida. Mas também te agradecemos porque Tu nos deste a vida da igreja. Salva-nos do curso deste mundo. Senhor, Tu nos deste vida. Agora, Senhor, pedimos que experimentemos a Tua ressurreição. E que todos os jovens que ainda jazem nos, na Sua tumba, que saiam dos Seus túmulos. Porque vida já recebemos, agora precisamos sair do túmulo. E faz com que os jovens possam experimentar o poder da tua ascensão e realmente dar-se conta que estamos hoje sentados nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Nós temos o poder de vencer todas as coisas que nos derrubam. Hoje nós estamos acima de todas as coisas que nos derrotaram no passado. Obrigado, Senhor. Somos a tua obra-prima continua trabalhando em nós. Ainda faltam muitos detalhes. Continua trabalhando os detalhes em nós. Te agradecemos porque fomos criados para a vida da igreja. Tu preparou, tu preparaste de antemão para que andássemos nela. Abençoa nossos jovens. Abençoa o restante desta conferência. Cada palavra, cada oficina. Possa, Senhor, com, com, completar o teu processo de cura em nós, que todos saiam daqui curados, todos saiam daqui com a chama ardendo e ardendo para sempre. Muito obrigado, Senhor. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Amém. Vamos, vamos cantar a igreja meu lar. Mais é meu lar, nunca mais. acessou, queridos jovens venha ao Senhor vinde a mim os que estáis cansados e sobrecarregados e eu vos aliviarei Ele me deu vida Oh, igreja meu lar eu amo a vida da igreja jovens parem de pagar cessem sem de pagar Igreja é meu lar. Abra o seu coração para que Deus possa encontrar o lar no seu coração. Quando Deus fizer o lar no seu coração, você vai encontrar a paz também. ao é lar de Deus abra o seu coração e deixe o Senhor entrar e fazer morada no seu coração aí você vai ter o um verdadeiro descanso